esse disco que eu vou colocar aqui, a liberdade ficou de cabeça para baixo. Have You Ever Seen the Rain? Creedence Clearwater Revival, 1971. Creedence era formado por John Forget, que é o líder, toca guitarra e está cantando. Cantava a maioria das músicas. Tom Forget, que era o irmão dele, falecido em 90. Tom Cooke, no baixo. Doug Clifford, na bateria. Pois é, só. Veja bem. Olha o que sobrou. Vou botar no ângulo aqui. Olha o que sobrou. Da capa. Está dividida. Liberdade dividida. Mas também 37 anos. E esse grupo é um dos melhores. Tem uma imensidão de fãs espalhados pelo mundo todo, porque eles tocavam muito bem. Vamos ouvir até o final. Disco brasileiro, compacto de 1971 aqui.